Eu sou o Edson Silva do canal Vida Verde e Peso. Que você que vê esse vídeo aqui ó, e gostar e achar que foi útil para você, se inscreva no canal, acione o sininho de notificação para receber todos os vídeos bons, como esse aqui. Ó. Eu vou dar uma dica top aqui para você estar tá fazendo a sua muda de abacate aí, frutificar bem mais rápido. Gente, existe vários tipos de encher. Mas eu vim aqui mostrar para vocês hoje é só que eu gostaria de pedir para vocês uma coisa quando vocês verem eu fazer esse enxerto aqui faz pratica erra fazendo mas faça acerta fazendo mas faça porque quem não erra um enxerto é só quem não faz então bora lá esse enxerto aqui se chama topo de fenda ou fenda cheia eu tenho aqui a minha tesourinha ó. Primeiramente, o álcool em gel está em todo lugar, tá, gente? A gente vai jogar aqui o álcool em gel. Eu vou fazer questão de estar tá passando aqui no meu canivetinho também, que eu uso bastante o canivete. né? E passar bastante na tesourinha, porque é onde a gente vai mexer aqui. A gente tem que cortar, mas a planta tem que estar tá esterilizada. Eu vou cortar aqui este galho, para estar tá fazendo esse encher de topo de fenda ou tem pessoas que chamam ele de fenda cheia. Esse galho aqui para mim, ó, ele não serve para mais nada, então nós vamos descartá-lo. Eu já estou aqui com mais dois galhos que eu peguei para me ver qual desses vai dar certo. Mas eu quero dar para vocês uma dica: vocês peguem um galho de uma frutífera que esteja produzindo. Não adianta nada se eu pegar aqui um galho de uma frutífera que nunca produziu e vir aqui fazer o um enxerto. Agora Segundo passo, vocês vão medir a grossura. Eu já vi que esse aqui encaixou certinho, tá vendo? Pode observar que ele é, não precisa de usar o outro. Esse aqui mesmo dá. A saber, essa aqui é uma manga Carlotinha, em algum estado aí. Ela é manguita, em outro estado. Ela é manga ouro. Ou seja, o cavalo é uma manga ouro. Vão chamar ela de manga ouro. Mas ela tem outros nomes aí em, outro, em outros estados. Então, bora lá é, começar a despelar. Pra tirar, para nós estar tá tirando aí a, a folhagem dela. Gente, esse enxerto aqui, ó, eu gosto mais de fazer ele de ponteira. O que que é ponteira é? Ponteira é de ponta de galho. Eu gosto de estar tá fazendo mais o de ponteira, porque ele é um aqui na ponta aqui, ó, entre essas folhas, debaixo de cada folha tem uma geminha de brotação, entendeu? Debaixo de cada folha dessa aqui vai ter uma geminha de brotação. Então, eu tendo aqui uma geminha de brotação debaixo de cada folha, a probabilidade desse enxerto pegar vai ser bem maior. Então, aprenda a fazer o enxerto dos mais fáceis e dos mais requisitados. Se você for trabalhar algum dia de enxertador, aí, ó, o que o viverista vai te pedir é esse enxerto aqui. ó. É esse enxerto aqui que ele usa para enxertar lá o abacateiro, para enxertar mangueiro, pêssego, até moia. Vou enxertar todo tipo de frutífera, esse enxerto aqui é o mais que os viveiristas usam. Aí é, os enxerto, é o enxerto que mais pega. Este cavaleiro aqui, gente, que eu tô colocando é da manga Palmer. Vocês vão ver que eu vou mostrar para vocês enxerto aqui pegado já. Que vocês po podem colocar três, quatro ou cinco espécies de manga em um pé só, tá? Tem gente que usa fazer isso aí. Eu mesmo sou um deles que eu uso fazer isso agora. Nós vamos com corte. Procura cortar no meio certinho, tá, gente? Procura cortar ela bem no meio certinho para não ficar é, mais para um lado que para o outro. Aqui, ó, cortou no meio certo. Boa, tá vendo que ela tá ficando até aberta. Quando ela tá ficando até aberta, a madeira está preparada. Vocês podem observar aqui, ó, um detalhe que eu esqueci de explicar também é, é o amadurecimento o jeito que ela tá madura, ela não tá tão madura assim e não tá tão verde. Pode observar que ela tá semi, ela tá no meio do lenhoso e no meio do herbáceo. Ok. Agora aqui, ó, nós vamos vir aqui, encaixar ela bem aqui, ó. Nós vamos pegar o falado casca com casca. Aqui, ó. Casca com casca. Já que eu segurei ela aqui casca com casca, nós vamos começar aqui debaixo gente eu uso fita isolante também eu vou usar o fitil que é o que a gente mais usa para fazer o enxerto aí ó eu uso até fita isolante para fazer isso aqui e pega bastante tem gente que perguntou Edson com qual intensidade você tem que amarrar isso aí não isso aqui não com a força que você tiver aí quanto mais bem apertado a chance do seu enxerto pegar é maior tá isso aqui quanto mais você apertar mais fácil vai ser o pegamento do enxerto. Se apertar bem, com certeza vai pegar o seu enxerto, tá? E se escolher certinho, gente, que tem gente com enxerto dele não pega aí, ó. Aí, tem pessoas que não escolhe isso aqui certo, ou não escolhe o cavalo e o cavaleiro. Todos dois têm que estar tá aptos. O cavalo tem que estar tá apto a receber o cavaleiro. Porque o cavalo também não pode ser uma madeira, é, vamos dizer, desse jeito aqui. Vamos mostrar. Se for duro desse jeito aqui, ó. Se ela tiver bem lenhosa desse jeito, ela não tem seiva. Agora aqui, ó. Quando a madeira tá mais verdinha, ela tem seiva. Então vamos lá. Dá o último nó aqui. Mas tem o último passo aqui, que é o pulo do gato, ó. Mas eu quero dizer para vocês que tem pessoas que mesmo depois do enxerto pegar, a pessoa ainda é capaz de matar o enxerto ainda. Como é Vou explicar a vocês. Aqui eu vou rasgar na sacolinha mesmo, para mim tá amarrando, gente. Para mim tá amarrando ela aqui embaixo. Ó. Por que, que eu vou amarrar ela aqui embaixo? Explico. Porque essa sacolinha ela vai suar. Quando ela suar, a água vai circular aqui dentro aqui, ó, para água não cair aqui, ó, em cima do lugar que eu fiz enxerto e apodrecer o meu enxerto. Então, eu vou amarrar ela um pouco para baixo do enxerto. É esse enxerto aí, ó, é o enxerto mais popular aí do Brasil, se não for do mundo. É o enxerto mais popular que a gente tem aí, ó. Que é o enxerto de fenda cheia. Quando alguém te falar encher de fenda cheia ou top de fenda, é este enxerto aqui, ó. É o mais comum, é o enxerto dos viveiristas aí. Gente, um exemplo. Por que que muita gente aí perde o enxerto depois dele tá todo brotadinho? Depois que ele brota, a pessoa fica satisfeita. Opa, consegui fazer meu primeiro enxerto, ele pegou. Nossa, que lindo, maravilhoso. Aí a pessoa vem aqui, já fica afobada. É, diz: que dia que eu tenho que tirar essa. Esse fitilho aqui. Que dia que eu tenho que tirar o saquinho? Calma. Mas espera aí, eu tô percebendo que tem pouco like. Desça o dedo nesse like aí, que eu vou explicar para vocês direitinho. Mas desça o dedo nesse like que é para o YouTube recomendar minha live, para minha live rodar mais e mais e mais. Então, bora explicar o porquê. Quando está bem pegadinho, você pode vir com canivetinho ou tesoura. Eu não vou fazer aqui porque eu acabei de fazer essa assim, cheia. Mas você fura dois, três buraquinhos aqui só. Três tá bom. E deixa até no outro dia. Porque aqui dentro vai estar tá todo molhadinho. Dentro dessa sacola vai estar tá molhada. Depois, no dia seguinte, você vai vir fazer o mesmo procedimento fazer furinhos. Por que, Edson, isso aqui? Porque essa planta aqui de dentro, nela está na estufa aqui, tipo incubadora, ela não acostumou com o oxigênio que está aqui fora. Então, esse oxigênio que está aqui fora, ele tem que entrar lá para dentro e fazer essa planta adaptar com ele. Depois que essa planta adaptar, nós vamos vir retirar essa colinha para a brotação ficar bem bonita. O fitilho, esquece do fitilho, deixa o fitilho dois meses, três meses, Pode deixar o fitinho bastante tempo mesmo, que é passará bastante. Depois que sarar bastante mesmo, eu vou mostrar para vocês como ela fica. Que lindo! Esse aqui, gente, segue o mesmo exemplo. Só que esta aqui, ó, é uma manga carlotinha. Igual o outro enxerto que eu acabei de fazer. Essa aqui de cima é uma manga espada. Esse galho aqui já está bem pegado, já está bem sarado. Esse enxerto já deve ter uns 6, 7 meses. Pode observar que ele já começou a engrossar, né? Para pegar essa manga aqui. Provavelmente no próximo ano, agora ela já está produzindo. Que essa aqui é uma manga espada. Para quem conhece aí no seu estado, é manga espada. Só que o, o cavaleiro dela é a manguita, é a manga ouro, tá? E essa manga aqui, esse pezinho que eu estou mostrando para vocês aqui, ele tem mais de uma espécie. Ele tem essa espécie aqui, mas ele já tem mais enxerto aqui que foi colocado nele há mais tempo atrás. Pode observar nessa bifurcação aqui que aqui também já é outro enxerto, tá?